a única província que mais ou menos eu vi isso tudo foi em Moçambique, em Nampula. Fora de Nampula, praticamente não vi mais qualquer outro lugar. Portanto, uma coisa marcou muito, bastante, e realmente irei lembrar sempre dos guineenses meus, das minhas preces, inshallah. Essa moldura humana com... Realmente, é algo impressionante, sem palavras, sem comentários. E, Maixar, e no... alguns seu baianas que eu estou ouvindo que você está a conciliar a juventude, vai ser aqui também? Eu disse que há surpresas, então não posso falar. Mas inshallah haverá algo sobre a juventude, algo novo, inshallah. Tem muito que se fala sobre o Sheikh Taqdir, os baianas aqui em Guiné-Bissau, mas nunca as pessoas se veem. Subhanallah. O que é que isso se rebenta? Mas olha, é assim, é aquele realmente, Sheikh Taqdir como pessoa, eu nem gosto de chamar de Sheikh, nós somos todos irmãos. Então, eu até estava a falar para os meus mais velhos estão aqui. Os meus mais velhos. Eu estava a falar para eles que se não fosse por causa do cansaço, eu haveria de cumprimentar a todos, coitados. Mas inshallah, talvez amanhã, iremos cumprimentar a todos, inshallah. Portanto, eu sou um irmão vosso, Sheikh do lado, sou um irmão, somos da mesma língua e acima de tudo somos da mesma fé. Portanto, vamos deixar dessas coisas de Sheikh daqui, da qual é um irmão que veio abraçar a vocês, vocês vão abraçar a mim, ponto final. É como o irmão que você é. E vendo essas molduras humanas, para ti o que é que simboliza? Isso simboliza realmente que Guiné-Bissau tem um potencial muito forte de din. Essa moldura humana que eu vi lá fora, a gente trabalhando bem com esses jovens, subhanallah, vai arrebentar o país. Uma vez que você ouviu falar do Guiné-Bissau, olha, eu estava curioso para conhecer a Guiné, já ouvi falar, é que um palope, né, fala português, então a gente conhece minimamente no continente onde está localizado, mas foi a primeira vez que eu vim, realmente estou de boca aberta. Sabemos que Moçambique é África, mas é muitos países africanos que você viajou? Já viajei para alguns países por acaso, África do Sul, já fui para passei por Angola, já vi alguns países. Mas essa moldura humana que eu vi realmente de Guiné-Bissau, eu disse, vai ser marcante. Olha, senhor, se calhar vai ser uma única pergunta para mim. É, a sua face mostra mais uma face que manifesta contentamento. Espera sair também mais contente. Eu acho que saísse agora, já estou contente. O que é que a Guiné-Bissau pode esperar do Sheikh durante esses 6 dias que você vai passar aqui? Olha, eu disse, inshallah, tudo está na mão de Allah subhanahu wa ta'ala, né? Mas da maneira que eu vi na língua árabe, um ditado que vem da seguinte maneira: Qadr al-mutakallim, nishat al-mutakallim bi qadr al-sima. O orador fala de acordo com a multidão. Então a multidão que eu vi realmente vai vibrar também, o orador também para vibrar, inshallah. Vamos ver o próprio Sheikh Taqdir. Vai depender de Allah subhanahu wa ta'ala. Ele é que coloca as palavras na minha língua, não sei. Muito obrigado. Vamos por lá, vamos por mais.